formatura? Peraí, só vou desligar a câmera aqui. Essa retona, gente, vamos acelerar aqui, ó. Vamos acelerar, vamos virar. Extrema, 23 quilômetros. Aê, garoto. Ajudamos com R$2 ali, o pessoal tá arrecadando dinheiro pra formatura. E eu, como sou um cara que gosta de ajudar os outros, falei, vou ajudar com R$2, afinal de contas não é nada, R$2, é o quê? Preço uma bala, mas eu achei de R$2 ali pro pessoal ali de ajudar eles a fazer a formatura. Ai, garoto.